Muito boa tarde a todos. Então, bem-vindos a esta primeira sessão desta tarde, dedicada toda ela à poesia. Começamos, efetivamente, com um painel que se intitula, não poderia ser melhor, A Poesia Não Está nas Orelhas e Mundais da Fé. Vamos ter três intervenções: Silvana Maria Pessoa de Oliveira, Maria do Carmo das Mendes e Sandra Teixeira. Passo a apresentar Silvana. Silvana é professora, Silvana Pessoa de Oliveira, é professora associada de literatura portuguesa na Faculdade de Letras da Universidade Federal de Minas Gerais, onde é docente na graduação e pós-graduação, doutorou-se em literatura comparada na mesma universidade, fez um pós-doc em literatura portuguesa pela Universidade de Lisboa. Orientou e orienta teses, dissertações, etc., com ênfase sobretudo na literatura portuguesa moderna e contemporânea. É líder do grupo de pesquisa, de investigação, como nós dizemos, sobre poesia portuguesa moderna e contemporânea. Atualmente é coordenadora do Centro de Estudos Portugueses da Faculdade de Letras da Universidade de Minas Gerais, onde edita a revista do Centro de Estudos Portugueses. Publicou em coautoria Sujeito, Espaço e Tempo Ficcionais, São Paulo, 2001. Tem artigos e muitos ensaios críticos publicados em periódicos especializados, portanto, no Brasil e no exterior. Portanto, de poesia se tratando, o título da sua publicação é Cenas de Escrita na Poesia de Mário Dionísio. Bem-vinda, dou-lhe a palavra. Tem 20 minutos, em princípio. Se quiser, muito obrigada. O nome da poesia portuguesa são várias, mas. No âmbito da poesia portuguesa, são vários estudiosos que têm chamado a atenção para o fato de que são diversas e multifacetadas as figurações do ato de escrever. Ora associadas a espaços privados e fechados, como escritório ou quarto de dormir, ora situadas em espaços abertos e públicos, como café, a taberna ou mesmo a rua, ora diurnas, ora noturnas, as cenas de escrita parecem indicar sempre uma poética e também uma ética. O lugar de onde se escreve e o como se escreve jamais é inócuo ou destituído de sentido, sobretudo quando o ato de escrita é apresentado em um poema. A reflexão sobre o modo de construção das cenas de escrita leva a considerar que elas se apresentam como um dispositivo, um mecanismo que permite relacionar o poema a determinadas concepções de poesia e a certas linhagens poéticas, além de as vincular a determinadas formas de situações de enunciação, ligadas frequentemente à maneira pela qual o poeta é visto e figurado na tradição poética do Ocidente. Nesse sentido, pode-se até pensar na existência de uma linhagem das cenas de escrita na poesia portuguesa, detectáveis em larga medida na forma como elas se foram constituindo a partir de uma espécie de compromisso secreto entre determinadas poéticas, passível já de ser afiançado nas situações de escrita encenadas, tanto na poesia de Marisa Carneiro quanto na de Fernando Pessoa, que não vem ao caso detalhar aqui nesse momento. Vista sob essa perspectiva, as cenas de escrita, quando são pensadas no interior do quadro poético da modernidade portuguesa, podem ser tratadas como um tipo de emergência pela qual e através da qual certas imagens, metáforas e situações poéticas são apresentadas no palco da escrita. Podem ainda ser vistas como um topos poético bastante produtivo, na medida em que constitui um privilegiado locus de análise crítica sobre o processo de criação poética. Nesta minha breve fala, destacarei, dentre a quase centena de poemas que compõem o livro Terceira Idade, de Mário Dionísio, publicado em 1982, uma sequência de cinco poemas não titulados, os quais, por um lado, tematizam o ato de escrever, por outro, deixam entrever a presença de um olhar crítico sobre certos elementos que envolvem o contexto de sua criação,
filtrado por uma voz negra, ambivalente, com algum trauma intimista e meditativo. Tal é a faceta de Dionísio que aqui pretendo explorar, a do poeta já sexagenário, envolto em zonas de sombra e luz profusco, marcado por uma consciência frequentemente crepuscular e saturnina, acossado pelas figuras ambíguas da ausência, da morte e da vida. Na poesia de Mário Dionísio, as cenas de escrita distinguem-se por se constituírem uma tentativa de afirmar o poder da peça literária e da poesia sobre a efemeridade da existência. No emblemático poema Oitavo, de Terceira Idade, título por si só bastante expressivo, o sujeito encena uma situação de escrita toda envolta por uma paisagem melancólica, invernal, conotada pelos sintagmas velhas árvores sem folhas, névoa e fumo, sombra que está vindo, que o cerca e de alguma forma mantém prisioneiro. A escrita é o dado que assegura a possibilidade de sobrevivência para o poeta neste ambiente. Silvio. Com os olhos escrevendo claramente, escuto vozes que perduram, ou se vão a si mesmas destruindo. E só elas urdindo essa precária segurança de recurso a que me acolho e a que deu, o simular não ver a sombra que está vindo. É de se notar na estrofe o contraste entre uma natureza que se figura enevoada, pouco transparente, e uma suposta claridade vinda da escrita, último refúgio do sujeito. A imagem dos olhos que escreve claramente é forte menção ao texto do próprio Mário Dionísio, intitulado Apontamento sobre a Necessidade de Ver Claro, publicado no número 26 da revista Sol Nascente. Ele se busca redirecionar uma poética de matriz presencista, centrada na relação homem-artista, e onde se pode ler a seguinte postulação: necessitamos ver claro. Neste universo poético, a visão é o órgão do sentido privilegiado de percepção do mundo. Para um poeta sabidamente vinculado ao ideário e aos pressupostos estéticos neorrealistas, não será demais ressaltar o fato de a natureza se apresentar desligada dos ciclos naturais ou de sua vocação telúrica, surgindo então como renúncia e como desistência. O poeta não pretende objetividade. Busca antes voltar-se para a memória e a imaginação, a fim de dela se alimentar e tentar adiar o encontro inexorável com a morte. Trata-se, então, de uma introversão da realidade do mundo a que o poeta se dedica, e só pode fazer por meio da arte e da criação literária. No caso de Terceira Idade, o espaço à disposição nada audicionante, em tom de música de câmara, discreta e grave, como bem sinalou Eduardo Lourenço, um certo ensaio sobre a poesia dos neorrealistas. Antes que a sombra venha levá-lo, ao poeta resta vigília consciente e autocentrada em sintonia com o pensamento de Dionísio, que ancora o debate sobre o papel do artista e a função social da arte, a esfera estética e poética, aquela que trata da historicidade das formas, da oficina artística e da imaginação humana, por elas desafiada e alargada. De igual teor é o poema Oitavo, em que a paisagem natural surge intimamente ligada às veredas da memória, o que obriga o sujeito que observa a executar um duplo movimento, ao mesmo tempo em que debruça sobre si mesmo um gesto de introspecção, detém-se nos instrumentos da escrita que o rodeiam, à maneira de uma natureza morta, composta por mesa branca e máquina de escrever em cima. A janela é evidente ícone de abertura, seja para o mundo exterior, seja para a realidade nas recônditas do sujeito. É sabido que o olhar dos poetas modernos é um dos mais afiados e atentos. Quer recaia sobre objetos próximos ou distantes, quer incida sobre o espaço interior ou exterior. Trata-se de polos que, em todo caso, tendem a intercambiar-se, a intermediar-se. O sujeito de memória, fustigado pela lembrança, posiciona-se em algum espaço intermediário entre uma exterioridade, representada pela paisagem enquadrada na moldura da janela, e uma interioridade, submetida aos rigores da imaginação. Cito: estou vendo ou sendo essa belíssima janela com cortinas de caça,
mal ondeando a aragem vaga e lenta, e junto dela a banca, branca e aberta ao tempo que não passa, porque o teclado o redescobre e inventa. No jogo de ver e ser, o sujeito descrita com fontes e com a janela, posto de observação que moldura as limitações e possibilidades do olhar. O olhar do poeta é, ao mesmo tempo, fotográfico porque estático e ativo, pois atento aos ritmos da lembrança. Com efeito, o caráter dúbio e ambíguo do sujeito é o que dá o tom e marca a perspectiva desta cena descrita. Nela, tudo se move sob luz ambivalente, ao mesmo tempo clara, mas em contraste com a sala escurecendo, como se a escrita hesitasse entre uma necessidade de presentificação do tempo passado e a plena e total consciência do fracasso deste projeto. A mão imóvel do teclado dá bem a dimensão desta impossibilidade. Cito: com as mãos imóveis no teclado, então ou hoje, eis um mar de sinal na sala escurecendo, passos de alguém que parte ou vai chegar. E a quanto basta, ao surdo alarme que se arrasta, até a tecla no ar, entre o futuro e o que está sendo, a esta clara e rara luz que já não há ou nunca houve. A máquina de escrever sobre a mesa ressalta o labor oficinal do poeta. A cena descrita, referida ao âmbito privado e à esfera doméstica, reporta um ambiente austero, quase de recolhimento, que é suposto o poeta necessitar para que a lembrança emerja, condição imprescindível para a escrita da memória. Por seu turno, no poema 21, o sujeito, novamente tomado pelas lembranças, observa a natureza moldurada pela janela, a pinhais agora mediados por um vidro embaciado. Os instrumentos da escrita, figurados pela máquina de escrever, comparecem para afetar o sujeito de memória, convocá-lo a retornar ao tempo presente, graças ao barulho das teclas ao serem acionadas. A situação ilustrativa é clara. Solitário, isolado do convívio buliçoso com o mundo, existindo em presente de névoa e indecisão, o poeta escreve. A escrita é, desta forma, vivenciada como atividade reflexiva que pressupõe a meditação sobre o tempo, passado, que, no entanto, não é convocado para apaziguar, mas antes para pungir. Há frequentemente, na poesia de terceira idade, algo que punge. Eu cito de novo. Os pinhais não são hoje como esse de névoa, visto de dentro pelo vidro embaciado da janela, que eu limpava com a mão para julgar-me para lá dela, um carreiro que ia dar à escola a meia légua. O lume aceso, a minha mãe encolhida de frio e corrigiu eternas semifusas que deviam ser colcheias. E eu já sempre no outro lado, sem saber ainda das aldeias, nem do quinto dos pinheiros por cima delas vinha vindo. Serenidade deslumbrada que só agora sinto dolorosa. E, no tanto, é toda luz neste lembrar da mão limpando a virgem. Essa, a casa submersa na caruma dos anos carunchosa. Onde longe de tudo escreveria não livros, mas o livro. Se esta máquina ao menos fosse silenciosa. Um dos últimos poemas do livro, a desta reflexão sobre o tempo e escrita levada a cabo por Mário de Oliveira em terceira idade, advoga-se no poema o direito de o poeta permanecer melancolicamente paralisado face aos duros dos dias, mas ao mesmo tempo, o sujeito afirma-se como alguém que não se sente capaz de nutrir grandes esperanças em relação ao porvir. Cito: é tudo um recear que ao futuro entre mãos rapazes preparado, falte arcura e água muito clara na paisagem. Não está preso ao passado quem avança, mas que abra a marcha um riso de criança. Nessa mesma linha reflexiva, o poema 11º dramatiza a angústia proveniente da dúvida acerca do aferimento dos resultados possíveis da escrita. Esta mão que inconformada se conforma com este mal saber por onde vai, que força a puxa e ainda aquece. A perplexidade, a contradição, a dúvida, enfim, todos os matizes da incerteza
são as linhas de força que agem no poema, produto da análise e da reflexão, que é dada pela imagem ambivalente da mão que escreve, ao mesmo tempo força que cria e energia que destrói. Cito outra vez. O que a atrai, ela mesma o destrói. Ao que mais lhe dói, mais se aventura. Odeia a norma e está sempre a inventá-la. Como se a liberdade que procura só no cárcere pudesse respirá-la. As cenas de escrita em Mar Dionísio expõem, de modo claro e notório, a oficina do poeta, bem como os instrumentos de que é feita ou que a compõe. Um tom algo melancólico e elegido em relação ao tempo que se foi, de um lado. De outro, a consciência de que a poesia é o veículo privilegiado capaz de efetivar seu retorno, de fazê-lo vir à tona, segundo as leis da experiência e do vivido. Já se disse que é na poesia dos neorrealistas, mais do que na prosa narrativa, que se encontram, de modo abundante, a temática do desânimo, do desalento, do desencanto. Em suma, é nesta poesia em tom menor que melhor se vê a experiência individual do pessimismo que comete, em boa medida, alguns dos principais nomes da poesia neorrealista portuguesa. Se, como argumenta Rosa Maria Martelo, quando vê na poesia de Carlos de Oliveira e João José Cochafel uma secundarização progressiva da dimensão perlocutiva da poesia, trata-se de fazer surgir um campo mais heterogêneo, certamente menos ortodoxo e menos consensual, denso de tensões e contradições, delimitado por fronteiras menos definidas, capaz de revelar uma imagem menos equívoca da poesia neorrealista. Mário Dionísio brilha, neste contexto, como estrela de rara grandeza. Tudo somado, nos poemas de Dionísio, nos quais é possível apreender o seu labor oficinal, nota-se a prevalência da reflexão acerca do fazer poético, com provas inegáveis de acordo estético e crítico. As cenas de escrita representadas dão a ver o poeta ambíguo, corroído pela dúvida e pela incerteza. Tendo desistido da voz altissonante que em larga medida adotaram, dedica-se então a encenar um poético em tom menor, espécie de elegia destinada a constatar os efeitos da passagem do tempo sobre os seres, as coisas, as ideias. A tarefa do poeta parece ser, a despeito de seu compromisso ético, oferecer aos homens a experiência do belo, seja nos seus pontos mais elevados e sublimes, seja nos seus excessos mais baixos. Obrigada. Muito obrigada por esta introdução, digamos, deu um mote para a reflexão, revisitação da poesia neorrealista a partir da inscrição do sujeito poético na formação da poética de Mário Dionísio, foi um grande ponto de partida. Do imediato, primeiro vou apresentar a próxima oradora, Maria Lutar Cardoso Mendes, que é professora e investigadora do Instituto de Letras e Ciências Humanas da Universidade do Minho, onde se doutorou com uma tese sobre a recepção do mito de Dom Juan, na literatura. É diretora da Licenciatura em Estudos Portugueses e Lusófonos, especialista em literatura comparada e em literatura portuguesa moderna e contemporânea também. Tem publicado ensaios sobre escritores de língua portuguesa, maiormente sobre Agostina Bessa Luís, José Saramago, Linda Gerson, Manuel Velar, Aquilino Ribeiro, Almada Negreiros, Storga, muitos outros. Nas suas publicações contam-se ainda ensaios sobre o mito de Dom Juan, pronto, evidentemente, ecocrítica, literatura fantástica e policial. Literaturas africanas de expressão portuguesa, igualmente, e ainda a recepção, dedica-se à recepção clássica na literatura portuguesa contemporânea e diálogos entre a literatura portuguesa e as literaturas hispano-americanas. As suas mais recentes publicações são Dom Juanismo, o Mito, de 2014, Artes e Ciências em Diálogos, de 2015, é membro do Círculo Literário Agostina Bessa Luís e prepara uma coletânea de ensaios sobre a obra desta escritora. O título da sua publicação, Como Todos os Homens Necessitados do Mundo. Muito obrigada.
Boa tarde a todos. Obrigada pela apresentação. Mas permitam-me fazer uma retificação ou duas quando enviei este breve currículo. Era, de facto, diretora da Licenciatura de Estudos Portugueses e Lusófonos, já não sou, atualmente fui advogada e presidente do Conselho Pedagógico do Instituto Português de Ciências Humanas. E quando enviei também este currículo, eu preparava uma coletânea de ensaios sobre o estudo de SUBIS. Entretanto, essa coletânea de ensaios foi publicada. Fantástico, obrigada. E aproveito para agradecer a apresentação que essa coletânea fez a professora Cátia de Massa há poucos dias, no dia 14 de outubro, no âmbito de um colóquio que organizamos na Universidade de Minho sobre humores, humor e humores na obra de Agostinho da Dias Luís. Feitas estas retificações ou atualizações, enfim, é uma questão de mudanças, e é também um pouco disso que vou falar na obra poética de Mário Dionísio. Eu gostaria de dizer que vou centrar nos poemas publicados pelo escritor Nuno Cancioneiro, em 1941, e que procurarei, sobretudo, mostrar as mais inquietantes preocupações e inquietações reveladas pelo sujeito dos poemas, designadamente a denúncia da exploração e da alienação dos mais desfavorecidos, o repúdio da potência dos mais fortes, o apelo à fraternidade e à esperança. Em síntese, uma ideia de recusa de conformismo e de apatia perante sistemas autoritários. Constituída por quatro secções, a coletânea de poemas publicada por Mário Dionísio no Novo Cancioneiro evidencia um tom melancólico, dominado pelo abandono e pela solidão. Esta evidência observa-se no título da primeira secção, O Homem Sozinho na Beira do Cais, e nas seis composições que a constituem. O sujeito poético coloca-se numa posição de observador atento da realidade que o envolve, seja uma casa deserta, numa noite escura, como a primeira poesia lírica, seja um bar que acolhe clientes abandonados pela sua condição desfavorecida numa composição canto de bar, onde desfilam um jogador arruinado, mulheres que perderam o mundo dos amantes, moços que sonharam vidas que não puderam ter. O bar, em dar por mim a sugerir a aproximação da vida e alegria, é do contrário dominado pela desilusão, pela miséria e pela exclusão social, porque nele se abrigam todos que estavam no mais, nas cidades e nos bares. Este sentimento de mágoa perante realidades humanas marcadas pela exclusão e pela pobreza intensifica-se na composição poética intitulada Os Homens da Minha Beira de Casas de Madeira. O espaço físico, envelhecido e descuidado, não é senão o prolongamento do estado mínimo dos seus habitantes, homens silenciosos, engrossados e tristes. Perpassa também na primeira secção de poemas um sentimento pessoal de frustração ao expressar na convicção da impossibilidade de alteração de condições existenciais miseráveis. O termo derrota que se destaca na poesia lírica A Noite Sem Estrelas evidencia este sentimento de impotência de alguém que se julga incapaz de alterar a realidade, transferindo-a para um nível de desejo irrealizável. É interessante observar-se, em todo caso, este desejo de luta e de resistência contra forças autoritárias que são representadas pela imagem do portão executor, ainda que alegado para apurar à desistência e à impotência. Outras imagens de denúncia da miséria social e humana podem encontrar-se nas poesias líricas desta primeira secção. O título irónico da composição, Ordem, é explanado no retrato de seres humanos marcados pelo sofrimento. Cito um excerto do texto Ordem. No cedo poesinário que não estende e dá esmola que não chega, no camponês ao olhar o jornal sem poder entender, no escritor com os livros em casa sem que ninguém os leia, no ceifeiro sem perceber a foice queimado pelo sol, na mulher que andou na praça a leiloar os beijos e não achou o comprador, no vendedor de fazendas a quem se lá não importa, no homem que mascararam e a quem disseram marcha, no poeta que anda pelo mundo gritando simplesmente calando os seus poemas em renúncia,
em todos há uma dor infinita, uma profunda mágoa que os esmaga. Sendo inquestionável esta representação melancólica do sofrimento que indiscriminadamente todos atinge, do trabalhador rural à mulher que se prostitui, do comerciante ao poeta que quer fazer-se ouvir a sua voz, não é menos evidente o grito de esperança que se abre neste poema. Ainda que indeciso e esmagado, ainda que não se senão um vislumbre de esperança, expressão do texto, ele anuncia um tempo novo. É interessante também observar a extraordinária capacidade de resistência manifestada pelo sujeito lírico nos poemas, desde esta primeira parte. Ela surge explicitamente declarada na composição Poemas do Cão Danado. O cão, metáfora do próprio poeta, é amaldiçoado pelo seu dito de volta, mas afirma de forma premonitória: não desisto, insisto, procuro chegar, entrar, procuro com um faminto de sacola na mão essa alegria de toda aquela gente que diz sem sobressalto: aqui estou. Espécie e fraternidade são os motivos que encerram esta composição e a secção em que ela se insere, antecipando uma anunciação, no título da segunda parte de poemas, numa mensagem na qual a esperança deixa de ser um vislumbre. De facto, ainda que não inteiramente ausente, o tom melancólico da primeira secção de poemas é substituído por uma orientação muito mais interventiva e apelativa na secção de seis poemas da parte Anunciação. A consciência de um estado de permanência e de inalterabilidade, traduzida pela obsidiana repetição de mesmo na primeira composição, as mesmas janelas, a mesma casa, o mesmo lar abandonado, sugere um grito de liberdade e um apelo à ação enérgica, expressas do seguinte modo. Estalam as vidraças das janelas, derrubem-se os umbrais das portas, abram as tapeçarias. Pode assim dizer-se que, a partir desta segunda parte, a obra de Marco de Sá Carneiro realiza uma exaltação de potencialidades futuras da humanidade, podendo nesse sentido ser vista como uma das mais empenhadamente otimistas da coleção, o novo pensamento. Os poemas de Mário e Dionísio revelam ainda. Foi um lapso, também, estupadíssimo, isso acontece a todos nós, isso aconteceu a todos. Os poemas de Mário e Dionísio revelam uma preocupação, não é o caso de Mário de Sá Carneiro, mais ou menos, de Mário e Dionísio, revelam uma preocupação que o próprio autor não se cansou de afirmar em reflexões e respostas aos detratores do neorrealismo. No artigo publicado em 3 de janeiro de 1945, o escritor defendeu do seguinte modo a acusação feita ao movimento neorrealista de que este não se preocupava senão com os miseráveis ou a criada de servir com o filho ilegítimo ao povo. Cito Mário Dionísio. O neorrealismo não se reduz sobre o povo, mistura-se com ele a ponto de as suas obras não serem mais que uma das muitas vozes dele. E por isso não está interessado, como com tanta injustiça se tem pensado, em limitar o seu campo a este ou aquele personagem, a este ou aquele meio. Está interessado, sim, para poder bem integrar o homem no seu todo social, em concretizar a sua visão do mundo em cada passo e em todos os casos. É, portanto, completamente falso que um operário, uma criada de servir, um pescador, sejam preferidos pelos neorrealistas como personagens. A um industrial, uma filha de família ou um banqueiro. Para o neorrealista, não se trata de criar a natureza como o naturalismo pretendeu, nem de interpretá-la como tem feito com tanto êxito o modernismo, mas de transformá-la. Os neorrealistas pensam que os indivíduos são produto do meio, mas que, por sua vez, esse meio é, em grande parte, produto das suas mãos. Fim de citação. Diversas poesias das segunda e terceira partes de poemas revelam e concretizam o sentido de misturar-se com e transformar. Uma das mais esclarecedoras é a composição Descobrimento, na qual se assiste a um verdadeiro processo de reconfiguração da identidade pessoal. O sujeito poético não se revê na imagem que outros de si construíram, substituindo-a por uma auto-representação de conjugação total com realidades humanas desfavorecidas. Leio uma parte do texto de Descobrimento. Quem falou afinal foram as casas abandonadas no campo de luzes apagadas,
foram os vultos da noite com um fardo iluminado nas costas, foi o suor do rosto e das mãos sangrando. Eu estava muito longe do desejo, que não veio de conseguir evitar. Estava no rumo da enxada forte, na argamassa, nas mãos calosas da lobreira, levando ao colo do futuro escravo. O mesmo processo de reconfiguração da identidade se verifica na poesia lírica, significativamente intitulada Segundo Nascimento, em dois versos que explicitamente anunciam esta fusão entre o eu e os outros. Não mais eu e eles, porque passou a haver unicamente nós, explicitar. Os doutores, as madames e as meninas em série nunca mais me viram, porque passam por mim sem me conhecer. Fim de citação. Este é, portanto, um poema de renascimento de um sujeito transformado em um livro mais convicto do socialismo antiguês. Também por dizer, estarei sempre lá fora, se observa um sujeito que, à vivência de um amor intenso, prefere a comunhão com o universo. A transformação é inteiramente cumprida na quarta e última secção de poemas. É nela que se consuma o espírito de compromisso com a sociedade e o apelo ao combate pela libertação dos mais fracos. Intitulada Com Todos os Homens na Estrada do Mundo, a verdadeira parte da obra transmite, na alternância passado, presente e futuro, uma mensagem de confiança e de otimismo. Se o passado é representado por censura e enclausuramento, o presente mostra um caminho, é um termo do próprio escritor, bem diferente do que tinha sido percorrido no passado e o único possibilitador do progresso e da felicidade. Torna-se assim muito relevante a construção de uma nova imagem da realidade social, marcada por expressões semanticamente conectadas com a infinidade de possibilidades que se abrem ao ser humano, como pode ler-se no poema Para Lá dos Limites, que não vou ler, para economizar tempo. É sem dúvida de um mundo novo que trata a verdadeira secção de poemas e alguns títulos comprovam esta esperança no devir. Prefiro apenas Solidariedade, dois poemas do sonho, Desde a Mulher Nova e Sangue Impetuoso. São alguns dos exemplos de uma poesia socialmente empenhada, incitando à luta, à exaltação do combate e à erotização dos seus intervenientes. Em sintonia com este novo espírito, as imagens de decrescimento, de melancolia e de abandono que dominavam a primeira parte de um tempo pretérito, são substituídas por imagens de incitamento em sangue impetuoso ou de fraternidade em depois de mim. Como justamente assinalou João de Laranjeira Henriques, numa tese de doutoramento dedicada à poesia de Mário Dionísio, as quatro secções de poemas apresentam uma sucessão de etapas que descrevem conflitos e atitudes refletidas num trajeto de consciencialização social de que metaforicamente fala o autor na pequena nota introdutória do livro. E é refletindo um pouco sobre ele que terminarei. Embora reconheça na nota introdutória que os poemas escritos entre 1936 e 38 correspondem a uma fase já ultrapassada, expressão do próprio Dionísio, o mesmo não deixa de assinalar que eles se encaixam no espírito de concretização da longa marcha, do isolamento da beira do cais ao encontro e caminho com todos os homens nas estradas do mundo. Fim de citação, essa pequena nota. Esta é a concepção de uma poesia profundamente vinculada ao compromisso social e que a composição intitulada Arte Poética exemplarmente transmite. Recusando a imagem da poesia como ars gratia artis, expressa na metáfora das olheiras e morais de Ofélia, Mário Dionísio propõe ao leitor e a outros poetas, já que deu este texto o título didático de Arte Poética, uma poesia inspirada na vida e ao movimento que a poesia pode sugerir, propõe esta composição com um compromisso com o luz da escrita, que é a própria vida. Termino citando um excerto da Arte Poética de Mário Dionísio. A poesia está na vida, nas artérias imensas cheias de gente em todos os sentidos, nas máquinas da fábrica, nos operários da fábrica, no fundo da fábrica. A poesia está em todo o quanto vive, em todo o movimento,
a poesia está no entre os homens. Muito obrigada. Muito obrigada. Sobre a obra poética de Vasco da Samora e publicou vários artigos sobre este poeta. Está a investigadora do Centro de Investigação de Santos Alexandre da Samora na Ucrânia, equipe Arquivos, é isso? Em Poitiers desde 2007, onde tem participado na organização de jornadas, estudos, colóquios sobre a oralidade e a literatura de cordel. Tem vindo a diversificar as temáticas da sua investigação, apresentando comunicações sobre o melodrama em Francisco Gomes de Amorim, a obra do escritor angolano Onjaki e ainda sobre a poesia de Herberto Helder, isto numa obra publicada em 2013. Traz-nos hoje, não podia deixar de ser, Le Feu qui dort, o coletâneo de imensos poemas que o Mário Luizio escreveu enquanto estava em França, em francês. Bem-vinda, bem-vinda. Obrigada. Enorme expectativa. Obrigada. Vamos seguir encontrar a edição original na internet, 25€ só. Bom, queria agradecer a todas as pessoas que contribuíram para eu cá estar hoje, elas reconhecer-se-ão, e se me permitirem, vou economizar tempo também, passando para o vivo do sujeito, como diríamos. Peço desculpa por o resumo que está nos documentos que recebemos, poder ser uma publicidade enganosa. Lá está, aceitamos o desafio, temos alguma ambição, produzimos um texto assim um pouco à pressa para mostrar um pouco do que vamos falar e depois a prática leva-nos para outros caminhos. Bom, mas pronto, isso acho que não importa muito e espero que. Então, intitulei a minha comunicação Le Feu qui dort, um texto em chamas, ou O que farei quando tudo arde, foi uma citação de Sara Miranda que me ocorreu logo ao ler Le Feu qui dort. Queria começar com uma citação que foi largamente comentada ontem e citada, da Paulette e o Mundo, que diz que o quadro é, antes de tudo, um objeto, que como todos os objetos se produz em circunstâncias determinadas, que como todos os objetos depende de condições gerais de produção e de consumo. E como todos os objetos, uma mesa, um relógio, um piano, tem características próprias que o definem. Mas é um objeto único, denso de significado, cujo nascimento é já ação. Um objeto em que todo o mundo ecoa, um espelho que fala, um mundo dentro do mundo. E o Feu qui dort é mais um mundo dentro dos mundos do Mário Dionísio. É conhecido o caráter peculiar que ocupa a obra do Feu qui dort na produção do Mário Dionísio, por Ilha Meiro, portanto, o volume publicado em 1967. Após uma década dedicada à pintura e marca um regresso à poesia, embora ele tivesse publicado uns anos antes o volume Memória do Pintor Desconhecido. E é peculiar pelo objeto que é. Um livro que lhe surgiu diretamente em francês, como fruto de uma obsessão que alimentou o que ele próprio qualificou de aventura interior. Portanto, um caso ímpar na literatura, já que não se trata de uma tradução, de uma adaptação, de uma recriação, nem sequer do que Haroldo de Campos poderia qualificar de transcriação. Seria antes uma reação sintomática à doença que assolava o país e o escritor da época, depois da ruptura com o Partido Comunista, depois de, na pintura, ter deixado uma fase figurativa para passar uma fase mais abstrata. Algo estava nele, adormecido, à espera de uma circunstância para se manifestar, uma brasa que, sob o efeito do mínimo sopro, estaria prestes a reacender-se. E isto, a língua e a cultura francesas lhe deu sob a forma de um marco, de uma etapa
já que foi um caso que nunca mais se havia de repetir na obra de Martin Luther. Foram-nos disponibilizados quando nos foi proposto apresentar uma comunicação sobre o Fakidor, antes mesmo que eu lesse a obra. Quatro textos que já propunham análises muito boas dos principais aspectos desta obra. Daí a angústia da influência que se apoderou de mim, mas o que é que eu vou dizer mais interessante do que aquilo que eu tenho aqui entre as mãos. Eram esses documentos uma crítica de Robert Brechon, escrita quando a publicação da obra, portanto, uma crítica. Sim, dois textos de Serge Abramovici, aqui presente, que me foi muito útil e que desde já agradeço, e um trabalho de mestrado, que entretanto descobri ontem, que foi publicado no catálogo da exposição, de Marianne Mastermark, que portanto ela defendeu uma tese de mestrado, doutoramento, acho que foi mestrado em Paris em 2011. Portanto, voltaremos a estes textos no decurso da minha análise, mas pareceu-me desde já importante destacar os aspectos focados por estes, já que realmente prepararam, informaram e condicionaram o meu estudo. Robert Brechon aponta para uma poesia da ausência, que deixa transparecer uma presença possível, exatamente o que a colega acabou de dizer a respeito do novo cancioneiro. Apesar da atmosfera pesada, há espaço para o que ele chama uma, e cito, esperança criadora, uma busca de alegria e uma liberdade reencontrada. Serge Abramovici pormenoriza a peculiaridade da obra, apontando para a crise da linguagem que a norteia, assim como para a significação fulcral da escolha da língua francesa pelo poeta. Ou deveríamos nós, antes de dizer, da escolha do poeta pela língua francesa. Para além de ser um idioma que ele domina perfeitamente, é a língua que lhe permite uma experiência de, e retomo aqui uma expressão de Serge Abramovici, dialogismo cultural. Comunicar com os seus pares, com os poetas franceses que ele admira e cujos poemas ecoam através de referências mais ou menos explícitas e desenvolvidas em todo o volume, sendo Paul Éluard, no meio de muitos outros, a Aragon e muitos outros, um mestre incontestável. Outra dimensão apontada pelo crítico é o jogo entre os pronomes, ele e tu, sendo múltiplas as interpretações das entidades para as quais eles remetem. O trabalho de Morgan Masterman contextualiza a obra de Mário Dionísio em Portugal, enquadrando-a no neorrealismo, no pensamento de Mário Dionísio e em relação e analisando as principais temáticas que se encontra no volume, no contexto político, a cidade, a mulher, o fogo como metáfora da luta, o grito associado ao fogo, o exílio conceptual que representa a escolha desta língua, a escolha desta língua para escrever este texto, e portanto ela analisa e muito bem a forma como esta obra poética é também uma obra metapoética que se apresenta como uma solução à censura. Na capa do livro, quer dizer, não é bem a capa, não me lembro de como se, que nome é que se dá esta parte aqui. Badana. Muito obrigada. Na Badana, Mário Dionísio aponta para o facto que o essencial não é interrogar a razão pela qual esta obra surge em francês, mas porque é que ela surge. Vamos tentar cumprir, embora não completamente, esta recomendação. Partindo da imagem do fogo e do que esta permite sugerir, veremos como a palavra ardente manipula e transforma o mundo. Aí está mais um erro de ligação em relação ao que disse antes. Portanto, transforma o mundo dentro do mundo, tal como a palavra que, parecendo submeter-se, doma o silêncio. O erro poético, errando por entre os seus pares, erra também a língua, vagueando de uma cidade que encobre segredos e mistérios. Então, vou tentar analisar três pontos. O primeiro ponto que titulei precisamente o que farei quando te guardo. Um segundo ponto em que tento analisar rapidamente esta palavra que mente e que transforma. E um terceiro ponto em que vou analisar alguns aspectos sobre a errância do eu e da língua. Então, portanto, eu resolvi fazer este PowerPoint com um texto em francês para facilitar o texto, isto é, o texto poético. Para facilitar um pouco o facto, para vocês me acompanharem. Mais où sont passés nos rêves d'antan? O refrão
deste poema, página 38, sintetiza o retrato do mundo desencantado que nos propõe o Fakir. Um mundo sem saída, no qual qualquer hipótese parece vedada e no qual só restam des malheureux débris d'espoir. O eu poético procura o seu lugar, estranhando-se a si próprio, descrevendo-se como moi, ce pays dépaysé, um poema que começa por Il y a des feuilles, il y a des gens, numa enumeração que lembra diretamente o Apollinaire, et moi si près, moi si loin, moi ce pays dépaysé, plus de trous où l'on case, ces malheureux débris d'espoir. Portanto, descreve-se como não há seu país dépaysé, num impulso que é simultaneamente de identificação com a pátria e de rejeição da imagem que lhe reenvia um espelho no qual ele já não se reconhece. Um país fechado, isolado, opressor, agressor, retomando assim a veia de muitos poemas de poesia incompleta. A alegoria da pátria, enquanto belle prisonnière de ses douleurs, agudiza o mal-estar de um eu poético alvo de sentimentos antitéticos que evoca uma pátria do desejo e da angústia. Vou ler só um excerto, aquele que tem aqui, podem ler ao mesmo tempo. Hein? La belle prisonnière de ses douleurs se cache au fond des monts se camoufler. Sa plainte est une crainte inavouée, son corps s'égare dans sa pâleur. Patrie de mon désir, de mon angoisse, son supplice est ma peau, son cœur, mon cœur. Mais la poterne est bien clouée. Tous les miroirs sont surveillés, on nous tient à distance. Algumas imagens figuram esse desencanto de uma forma particularmente notável ao longo do volume. A porta, fechada à chave, aquela de que se falou há pouco, declinada através de várias outras imagens. A porta de que se procura a chave que felizmente se encontra, que aparece, por exemplo, sob a forma da mulher amada. A imagem da cidade sitiada, do homem tramado, perseguido, aparece em francês o adjetivo traqué, e, como não poderia deixar de ser, já foi evocado esse aspecto algumas vezes desde ontem, a imagem baudelairiana das flores do mal. Encontramos uma flor que está no lixo, fleur dans la poubelle, la fleur hideuse de l'oubli, les tournures ravissantes de la fleur hideuse de l'oubli, que é a flor que nasce no muro onde foram fuzilados homens, portanto, uma flor que nasce do sangue já seco, ou do cadáver de uma criança que se deixou ficar ali. Portanto, como é que eu posso considerar essa flor, essa vida que nasce aqui da morte? Portanto, essa flor lembra a flor do pranto, que encontramos em poemas incompletos também, num poema de que não tem aqui um título e peço um dos grupos. Isso fez ecoar uma relação com o verso de Paul Éluard d'Amour na poesia, que ele invoca uma imagem receleuse du réel, la crise et son rire de poubelle. Portanto, temos aqui tudo: a crise, o riso, o lixo, aqui está o real, aqui está a vida, aqui está o que interessa. No entanto, tal como eclodiam aos olhos de Baudelaire nas ruas obscuras de Paris, cobertas pelo espinho, estas flores dionisianas, quase que me apetece dizer aqui dionisíacas, também simbolizam o relâmpago da esperança, a força da vida referida logo no primeiro poema, através de um paradoxo, Le feu qui dort est éveillé. Há no poeta uma força que subjaz, insuspeita, latente, como a língua que brota nele, e sob a imagem deste fogo, le feu étincelle de la vie. A metáfora do fogo, quer seja a chama, o ardor das brasas, as cinzas ainda quentes, canaliza esta energia da vida que vê ainda uma possibilidade de superar o isolamento em que o ego se encontra, através da relação com o ser amado ou da solidariedade com os outros, dois aspectos que já abri nos poemas anteriores, nos poemas portugueses. Portanto, encontramos aqui várias expressões que podem remeter para esse ideia. Colère brûlante de ton corps de lierre, ôte-toi mon feu dans les entrailles, tremblement croissant qui mord, se faufilant sous les cendres. Je ne peux pas ne pas être cette flamme allant de cœur en cœur en réveillant le feu qui dort. Oh, Wayne, n'aie jamais peur du feu qui dort. Le feu qui dort torna-se assim uma mensagem para divulgar. Apareceu-me quase como se fosse uma senha, reconhecível por todos aqueles que partilhassem o ideal do poeta, que estivessem condenados ao silêncio,
que tivessem de inventar, tal como eu, estratégias para contornar a censura, a autocensura, todos aqueles que não se queriam considerar como vencidos e que não querem acabar como aqueles que abafam o que pediria, pelo contrário, para ser assumido e desvendado. E vou ler um poema muito curto em que aparece este verso. Vou ler ser solitaire sobre o nuage de rond, vous voulez tout fait. Já disse praticamente o poema todo, mas vou só encontrar na totalidade. Vous laissez solitaire ce beau nuage, ce petit bout peureux et doux de clarté méprisée, qui voudrait bien vous rendre à votre image. Il dort en vous, vous l'étouffez. Portanto, aqui é uma crítica pessoal a esta falta de coragem para se assumir. Então, penso aqui, inevitavelmente, também, quando se aborda o fogo, o lume, o fogo, em Bachelard e na sua Psicanálise du Feu, ele estuda o fascínio que o fogo sempre despertou, ao mesmo tempo um símbolo do meio, do bem, do mal, do prazer e da dor. Ele diz que o homem pré-histórico, quando inventou o fogo, tentou reproduzir a fricção sexual, esfregando um bocado de pau na pedra. Portanto, temos aqui, nesta metáfora do fogo desenvolvida ao longo deste volume, estas componentes do fogo, o bem, o mal, a dor e o prazer. O poeta, ele não abafa um desejo como estes, que não querem que esta nuvem se transforme em chuva, ou sei lá, em neve, trovoada. Ele, pelo contrário, dá aso à sua energia criativa e a essas epifanias do cotidiano que para muitos seriam apenas umas ameaças ao seu conforto. A mulher torna-se femme trente femme, a passante baudelairienne é ritualizada numa ruiva que traz nela todas as promessas. O brilho do olhar de um mendigo provoca nele um choque maior do que tudo aquilo que antes viveu. Se me permitirem, gostaria de ler este texto. Acho que fala-se de poesia, mas não se lê poesia o suficiente. Au carrefour des calembours, des sentiments, je m'arrête devant le passage à niveau que le mépris cachait. Ai-je parlé? Ai-je caché ce tremblement de clarté dont ce clochard sans le savoir m'a secoué? Éclair si long, si court, si sourd, il a suffi à dévoiler mon cœur. Oh cœur, écoute-le! Vois bien que je ne donnerai jamais ma gloire, si dérisoire qu'elle soit, pour un cheval. Mais la vie, entends-tu, toute la vie, pour ce bonjour, sans souffler mot, des yeux hargneux de ce clochard, égal à ton autre clochard, de ces haillons dont je n'avais rien su, que je n'avais jamais vu, que je ne verrai plus. Portanto, o mendigo vale mais do que sempre que vale dos écrits. Criticando quem se contenta com o espetáculo do mundo, como diria Ricardo Reis, Mário Dionísio responde com a ação, nem que essa ação se resuma à atenção dada às coisas normalmente desprezadas, como vimos neste texto, nem que a ação seja encobrir a revolta para melhor reacender a chama, escondendo assim uma falsa aceitação da verdade que o poder quer impor à sociedade. A vergonha permanece, há um texto muito belo, mas um pouco longo, o tal em que ele evoca esse muro dos fuzilados, em que ele diz que há essa vergonha, la honte d'être homme devant un mur honteux. E para compensar um pouco essa vergonha, para tentar redimi-la de uma certa forma, é preciso denunciar a indiferença e a mentira que, por vezes, no entanto, nos ajuda a viver, como mostra um texto, aqui também vou ler, é um texto curto, em que eu denuncio uma espécie de falsa alegria, de alegria artificial, que esconde, que oculta o que deveríamos ser capazes de enfrentar. Voilà la table d'un garçon, des fleurs, la nappe des grands jours. Tout autour, les gens de la maison et les amis. On mange, on boit, on parle bruyamment pour ne pas se trahir, on bouille les mots et des histoires, des souvenirs qui se débrident. On rit beaucoup pour étouffer ce qui nous manque. Et on ne sait jamais à la rigueur ce que c'est. Où sont-ils, les amis, le long de ce carême? Plus on serre, plus tout s'éloigne et s'évanouit. Plus on est bien, plus tout est vide. Ces jours de fête, où est la fête? Qu'il n'y a plus de fête. Ces jours affreux, sait-on jamais qu'un beau jour on regrette? Ces jours si creux qu'on voudrait fuir et qu'il nous faut quand même. C'est vrai.
Que farei quando tudo arde, portanto? Se tudo está a arder, se a sociedade está em perigo, o homem pode apagar as chamas da destruição pelas chamas da criação, pela energia da vida que apela a transformar a sociedade, a inventar o que não há ou reinventar o que já foi. Como nos diz um texto cujo último verso é sobre a poussière, a ressurreição do morrente. Portanto, há sempre uma brasazinha aí que pode ser reacendida. E passo agora para o segundo ponto, a palavra que mente e que transforma. E gostaria de começar aqui com uma epígrafe, que é a epígrafe que Gaston Bachelard escolhe para a psicanálise du feu. Il ne faut pas voir la réalité telle que je suis. Il y a aqui um jogo, uma visão muito bonita entre a realité e o jogo. Neste mundo desencantado, o eu poético revela a falha do dizer, como mostra muito, muito bem o artigo de Sérgio Abramovici que citei há pouco. Este estatuto precário está evocado em vários textos, como aqui neste verso: Ce malaise, non jamais, de ce toujours si transitoire. Portanto, um estatuto precário que também tem a ver com este lugar temporal incerto, de um peso que dura, que não se sabe quando vai acabar, mas que o presente tenta, ao mesmo tempo, transformar, reinventar, enfrentar. Através de um tom confessional, de um texto claramente assumido por um discurso, é uma falha primordial, já que a normalidade, a banalidade, engana. O volume, no volume aparecem uma série de versos, tal como Bonjour Monsieur, Bonsoir Monsieur, Bonsoir Madame, ou ainda L'amour, ce n'est qu'un pauvre mot quotidien qui ne dit rien. Portanto, que enfatizam a função fática da linguagem que mantém tudo numa normalidade ilusória. Queria só ler um texto. Tem um tom um pouco diferente, justamente com aqueles que eu li até agora. O texto 6. Tu t'appelles Marie. Je t'appelle Marie. Un feu de joie que rien ne garde, Dieu merci. Ce doit être si bon d'avoir un nom, toujours le même nom, pouvoir le dire tout haut, signer ce nom, nom et prénom, ceux de la carte d'identité. Madame, s'il vous plaît, faites voir vos papiers. Un déclic du sac, un beau sourire un peu figé. Silence. Un grognement presque galant. Pardon, madame, et bien merci. Point de soupçon. Rien à cacher. Bonjour, monsieur. Bonsoir, monsieur. Comme si tout était en règle dans la vie. Et tout ne fut que ce qu'il y a en avant de se cacher le jour, la nuit. Il y a vraiment une critique à tout ce qu'est cette mentira artificielle de l'esconde. Mais il y a une falha ainda mais fondadora, aquela que se baseia numa língua cujas palavras não têm nem os mesmos referentes, nem o mesmo significado. E que, portanto, impede à partida a compreensão e a comunicação. E refiro aqui a um texto muito preciso que eu não escrevi aqui por extenso, mas que também vou ler, porque é um dos textos talvez mais emblemáticos deste volume, que nos fala ao mesmo tempo da crise do dizer, da crise do eu e da forma como esta língua resolve ou não essa crise. Tu ne parles pas ma langue. Maintenant, je parle une autre langue. Et c'est toi qui m'as donné cette autre langue que tu entends sans la comprendre. Tu tâtonnes à travers ce discours inouï, langue étrange ou folie où la crainte frissonne et la surprise éclaire d'un orage d'automne, chaos des mois qui te ressemblent et tu ne comprends pas. Tu cherches, ou tu ne cherches plus ce grain qui frémit dans la tiédeur aveugle de tes mains, caché dans le tréfonds le plus secret des pages blanches et des flots ravageurs de ton regard. Tu passes sur toi-même sans te voir, et je tremble, car cette voix, qui sent le tonnerre et la brise, toujours prête à détruire les fers de la potence, prête à créer toujours ce qui toujours nous fuit, ne sera plus qu'un sourd remous de cendres, entouré de silence, en n'étant pas comprise par le ressort mystère qui la déclenche. Portanto, aqui também a poeta vê-se tramado nas línguas, de uma certa forma, mesmo se estas são uma forma também de se libertar. E isto lembrou-me um texto de Paul Éluard. Curiosamente, parece que os textos se poderiam responder um ao outro. Paul Éluard, em La vie imediate, diz assim: Il est extrêmement touchant de ne pas savoir s'exprimer, d'être trop évidemment responsable des erreurs d'un inconnu qui parle une langue étrangère. D'être au jour et dans les yeux fermés d'un autre qui ne croit qu'à son existence. Et qui, Éluard, poderia muito bem ter sido para
Marítimo existe outro aqui. Portanto, daí uma língua múltipla que se desdobra numa multiplicidade de vozes e de ecos que ora se ouvem, ora se calam. Há uma série de textos, de poemas, em que a palavra voar, voz, aparece. Quel est donc cette voix qui te hante, pas de voix, pas d'écho, tout, tout est fini. E é essa multiplicidade da língua que a permite transformar. Como nesse verso que diz que les choses façonnent tout, nous détruisent, mais les choses seront ce que nous en ferons. Portanto, as coisas são tal como nós também as poderemos dizer, tal como nós as poderemos manipular. Inclusive pela mentira. E falo aqui agora de uma mentira que já não é aquela que oculta o essencial, mas que é aquela mentira fecunda, aquela mentira criadora. Por exemplo, há um poema muito belo que diz que a angústia tem de ser calada para não deixar o inimigo vencer. Em mais dois textos, o poema refere ao seu ofício de mentiroso, son métier de menteur, remetendo explicitamente para Fernando Pessoa. Tem aqui um poema completo aqui, um texto muito curto. Mais oui, je mens. Je mens, voilà. Lisez Pessoa, il me figure ça, en le disant, ne mange pas. Il y a aqui em francês uma homofonia engraçada entre ne mange pas, o verbo manger. Há aqui uma homofonia que talvez tenha também um sentido que poderíamos interpretar. Há também, portanto, é uma série de três textos que remetem para esta problemática do ofício do poeta como criador de mentira. São textos muito, muito curtos. Portanto, este aqui que eu li agora, outro, em que o poema, portanto, que começa assim: Je fais ce que je sais, ce que je peux, tant pis si cela vous déçoit. E outro texto, muito curto também: On pourrait bien puiser dans son air malchanceux une tendresse à la rigueur inconcevable, inventer un malheur, changer les coups de son image et en faire un poème de 3 ou 4 pages qui attend toujours son métier de menteur. Les poètes, pardon, c'est donc incroyable. Último texto sobre esta temática: Mais enfin, que voulez-vous de moi? E aqui há um eco ao texto de Je suis comme je suis. Prévert. Mais enfin, que voulez-vous de moi? Je n'écris pas, vous me dites mon cœur, alors on ne fait rien. Et si j'écris, à quoi bon tout cela? Je peux seul vous donner ce que je vois. Lisez ce que je suis. Si cela vous déçoit, soit oui, soit tant pis. E aqui também encontrei um texto do Meluard, que também faz eco com esta problemática. Les muets sont des menteurs, parlent. Je suis vraiment en colère de parler seul. Et ma parole éveille des erreurs, mon petit cœur. Portanto, o poeta mente quando fala, mas quem não fala também mente. Portanto, qual será aqui o valor desta palavra poética? É um valor, claro, que é o ofício próprio do poeta, de reinventar, tá? O sentido. Tanto mais que Mário Dionísio adverte que se trata de não interpretar a letra. Ele, no outro texto, diz, fala de algo que sofre e se derrota, portanto, se oferece que se retira logo assim. Como se fosse também um aviso que a censura não pudesse entender, dirigido para aqueles que, como ele, tentam reacender o fogo das palavras. Numa sociedade tramada, em que a palavra não pode existir senão num espaço clandestino, nas dobras das palavras e da imaginação, na manipulação do seu sentido, na reinvenção dos seus significados, resta ao poeta conversar com os seus pares, tomando-os como verdadeiros interlocutores. O essencial é parler, mon éloir, parler. Há um verso muito emblemático em que ele diz isso. Resta-lhe errar pela cidade, errar pelas línguas, resta-lhe apenas escrever, obsessivamente, automaticamente, como reação a tudo, como nos mostra o verso final de um texto lá: j'écris, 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 j'écris. Poeta peregrino entre vozes, faltará talvez a voz dos leitores,
já que afinal de contas poucos dominavam a língua que o poeta escolheu para escrever, embora fosse a língua que a classe intelectual, a burguesia, conhecia muito bem. Portanto, que será apenas um gesto voluntário de isolamento, de elitismo? Será um gesto de insubmissão? Provavelmente sim. Será um gesto que afirma um risco, um desafio, a escolha voluntária pelo desconforto e a escolha, portanto, de uma errância, errar por entre aquilo que não se conhece tão bem. Daí o meu terceiro ponto, um pouco mais curto do que os precedentes. Mário Dionísio nega a lição de Lamartine, que nos dizia autant sur son vol. O poeta toma consciência que o tempo não pode ser suspenso. Portanto, o poeta chama a atenção para a necessidade de agir, de intervir, no aqui e no agora. O tempo não pode ser suspenso e o movimento é, portanto, constante. O poeta pinta-se em peregrino no spleen da cidade e da sua rotina. Há vários textos em que ele evoca a rotina da cidade. Os escritórios, les murs de mon bureau, les murs de leur bureau, criando aqui uma identidade entre, e uma solidariedade com o povo, assim, os outros. Fala também da migraine de vida, tal como, portanto, ele assume-se aqui como flâneur, como um dandy, baudelariano, mas há aqui uma imagem antitética entre este poeta errante e este cidadão isolado nas paredes do escritório, rodeado por muros, inclusive muros que são muros vergonhosos, como já vimos. Portanto, como diz este verso, car dans ce mur affreux qui me tue, je trouve orage mon image. Portanto, o reflexo pode aparecer disforme, tal como a língua francesa que domina aqui o poeta, embora o contrário também seja verdade, como já vimos. E queria acabar com a citação de uma série de gralhas, interrogam-se, serão gralhas, erros tipográficos, provavelmente distorções, que interessam menos pelo que são do que aquilo que poderão dizer ou mostrar. Uma língua aqui que também dorme sob a outra, que deixa ver as suas falhas, tal como o ego e o seu discurso expõe as suas. E, portanto, apontei aqui em vermelho o que me pareceu um pouco estranho, esquisito. Um não quer pays, o leur fermé s'en trouve à l'impossible, esperaríamos aqui s'en trouvera, entre aspas, dont la matière rugueuse, esperaríamos rugueuse, e alors, ça m'est égal, em vez do et, a conjunção aqui em português, tu es brune, à la brune, tu es blonde, com S e tu. Portanto, há aqui uma língua que expõe as suas formas. Por outro lado, claro, a ausência de pontuação, a forma como o discurso jorra, o inventário dos objetos que aparecem em vários textos, lembra o ritmo surrealista, obviamente, dos pares franceses, anunciando também a poesia narrativa e confessional dos anos 80, e permite dominar, por sua vez, a língua. E aqui, portanto, vemos que Mário Dionísio apropria-se da língua para a língua poética jogar a seu favor. Qui nous entraînera l'irréel person y. Portanto, ele tem todos os direitos. E Morgane Masterman, no texto que eu citei, ela diz que o facto de ser uma língua que não é a língua diária de comunicação lhe permite essa liberdade que talvez outros não... talvez outros não se sentissem à vontade para dominar, para se apropriar a língua e transformá-la, distorcê-la. Há outra dimensão que eu queria focar aqui, é obviamente a oralidade, que nos faz lembrar, portanto, poetas franceses como Apollinaire ou Rivet, mas aqui, eu aqui discordo um pouco da tese de Morgane Masterman, que diz que portanto, este aspecto prova que Mário Dionísio não se apropriou da língua. Eu acho que é precisamente o contrário. E isso vê-se muito, muito bem no uso que ele faz dos provérbios franceses. E na forma como ele, às vezes,
às vezes nem se sabe se é um provérbio ou se ele está a proverbializar, não sei se o verbo existe, mas desculpem, se está a proverbializar a sua própria poesia. Tête de fou ne blanchit pas. Qui dort dîne. E depois o poema é uma declinação deste provérbio, que eu vou ler, ou desta expressão idiomática, assim, deste provérbio, que eu vou ler, é muito curto. Qui dort dîne. Alors dormons, pendant qu'il dîne pour de bon. Et nous dînons dormons. Cette soupe, madame, est un chef-d'œuvre. Nous voyons écœurer le balai des pieds plats. Nous apprenons à nous coucher sur des épines. Nous savourons les mille façons d'avaler des couleuvres. Avez-vous essayé ce beau pâté de foie? Bercé, nourri par la sagesse des nations, nous dormons, que tout est calme, nous dormons. Grave, equitabal, a forma de encobrir uma situação que está a vir por baixo. Avaler des couleuvres é. Sim, não sei se existe a mesma. Serpente? É, portanto, quer dizer. Encarar uma situação que temos que digerir à força, não é? De uma certa forma. Em outros textos encontramos Il n'est pire que le qui dort, ou outro texto que começa por En hiver te rampant. Não posso deixar de pensar num provérbio francês que não está explicitamente citado neste texto. Il y a anguille sous roche, aqui há gato. Não é? Bom, e outro texto também para acabar com este tema: Une hirondelle ne fait pas le printemps. Absent le chat et souris danse. Normalement, et quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Cette fleur, que fait-elle là, toute trempée d'absence? Portanto, voltamos aqui. E essa flor do mar. Portanto, aqui ele joga com essa falsa sabedoria popular de que ele se reapropria para dizer outra coisa. Para transformar essa oralidade em discurso duplo. Penso eu que há aqui uma mensagem encoberta na forma como ele usa. O facto de dizer nous dînons dormons é também uma insubmissão, uma revolta pela palavra. E, portanto, essa ironia contra o discurso social normalizado aparece noutro texto que citei há pouco. Si cela vous déçoit et me déçoit, tant pis. Eu não me vou submeter ao que vocês esperam de mim só para vos agradar. Portanto, concluindo, em Mário Dionísio, a escrita e a língua ardem por dentro e consomem o ser e a escrita. É o que nos diz o primeiro, o texto que abre o volume, em que ele fala de la chair, de l'ennui de mener à exil, fala da carne do corpo. Le feu qui dort, livre relâmpago, é uma forma de estranhar a sua própria língua para ficar mais perto dela, uma chama transgressora que subverte a repressão. O poeta mantém-se à espreita, de vigília, frente a impulsos contraditórios que o fazem percorrer as línguas e os espaços. Um homem suspenso no mundo sem Deus, como diz um verso, penso que é de Poemas do Cão Danado, acho eu, em que ele diz: sujei as mãos, gritei, Deus ficará para trás. Portanto, o mundo é um mundo onde a fé e a esperança são construídas pelas mãos do homem e não pela providência. Où est-il ce royaume à vendre? Interroga Mário Dionísio no poema de Le Feu qui dort, denotando simultaneamente uma crítica e uma esperança. Portanto, é um mundo no qual o essencial está nas dobras, como afirma outro texto: Ne cherche pas les mots, mais sous les mots, dans le silence des mots, inattendu. La source inépuisable, insatiable, qu'elle soit faite, tu attends. Nous dormons. Há imensas coisas para dizer, desde, portanto, 1941, novo cancioneiro, 1967, eu fui aqui dó, em francês, numa língua outra, numa cultura outra. E terceira idade que nos trouxe aqui a Silvana. Várias são as questões, eu tenho algumas, mas dou a palavra primeiro. Eu era só uma informação. Só informação. É assim, só sobre o Fabidó. É assim, quando eu estou publicado, mais pessoas sabiam francês do que eu. Felizmente, a Regina Guimarães, que está aqui, traduziu o livro para português. Portanto, isto é só uma informação ao público que não sabe francês,
não está vedada à leitura, não seja a mesma coisa, em tipo livro de estudo, texto em francês. Tem estado à venda aqui na Casa da Ajada, saindo desde julho. Está à venda amanhã no Museu do Neorrealismo, na Casa da Ajada também, aqui embaixo também tem estado. Ou seja, se calhar tinha sido mais simples, não era fazer um estudo da tradução, que é outra coisa. Mas, para tanta gente aqui que não sabe francês, se calhar havendo tradução no nosso tempo de traduzir, teria facilidade de perceber algumas coisas. Isso. Isto é uma informação. Pronto. Não é para as pessoas irem comprar, até porque é da imprensa nacional, não é da Casa da Ajada, é do Instituto. Gastámos bem dinheiro, pronto, tudo bem. A segunda informação é que um livro, e isso está, é público, não estou a dar nenhum segredo, chamava-se Le Chat qui dort. Portanto, a questão de centrar no fogo, acho muito bem, porque está lá dentro, tanto que depois se chamou Le Chat qui dort, mas está anunciado como Le Chat qui dort em vários sítios. Quem estuda no arquivo, quem estuda as obras, etc., encontra isso. E depois foi uma proposta de Jacques Tessard, que acompanhou a feitura deste livro. E, portanto, as gralhas são tantas como os livros portugueses, nesse passagem, mas pronto, isto são ideias minhas. Porque o Jacques Tessard acompanhou, fez sugestões, umas que o Mário disse, se tratou não, está isso tudo a correspondência, que também é pública. E, portanto, se calhar isso ainda acrescentava mais qualquer coisa a um escrito, uma obra tão específica, que era melhor, se calhar, que não tivesse sido escrita. Até porque tem claro. Se me é permitido só qualquer coisa, relativamente à tradução, portanto, na edição que acaba de sair da Imprensa Nacional de Casa da Moeda, não é? A edição completa, poesia completa de Mário Dionísio, o Fatidó está efetivamente traduzido pelo José Guimarães. E há, efetivamente, pequeninas diferenças que eu gostava, mas pronto. Só tive conhecimento que havia tradução ontem à noite. Portanto, obviamente, não era natural. Era uma das questões que só saiu em julho. Claro, claro. E hoje, julho, depois de setembro, pronto, isso era uma questão interessantíssima. E vai ser, mas as pessoas que dizem é francês, não podemos ler isto. Não lê. Mas lê uma aproximação, uma interpretação, não é como se eu chinês. Para mim seria a mesma. Muito obrigada por essa precisão. Perguntas, se faz favor, perguntas. Sim. Sim. É difícil. Primeiro, para felicitar a Sandra por esta comunicação brilhante e sobre a forma tão entusiasmada e também porque sua leitura não é verdadeira leitora de poemas e é mesmo muito felicitada antes de começar. Queria apresentar duas pequenas dúvidas acerca das uma pequena dúvida acerca das gralhas. Talvez a Cristina poderá ajudar-me a Cristina Ribeiro. É que acho que o texto do Guion, no texto medieval, não é uma gralha, é dito no ar, um não quer dizer. Sim, eu aqui disse que poderia ser gralha ou que soa de forma esquisita. Sim, tinha alguma dúvida? Sim, sim, claro, claro. Talvez, mas claro, isso é um único exemplo. Eu peço desculpa, isso é uma citação direta do vídeo. Por isso, eu tenho que manter para a atenção. Eu quero dizer. Não é uma gralha, é mesmo uma gralha. Eu experimentei, isto é o único caso que é assim. E depois, obrigada, Sérgio, por convidar. Agora tenho uma pequena dúvida. Acho que Je suis comme je suis, o famoso poema cantado. Acho que o poema não é de Federer e agora, de repente, não me lembro qual é o seu poeta. Os poetas geralmente trabalham a partir de uma língua que não é uma língua abstrata, a dos dicionários, etc., mas que é, a Cristina começou por evocar isso, uma coisa onde há um intertexto com outros textos poéticos que existem. E constantemente, seja em francês, seja em português, Mário Vinícius está sempre a utilizar
e a perverter e a reformular expressões que podem ser provérbios, mas podem ser simplesmente expressões populares. Falei há bocado com a Cristina, a morte para os outros é uma alteração de ação que é para os outros. E de repente o que era pessimismo passa a ser otimismo. As coisas sobre os provérbios, etc. O Mário Diniz tinha essa sensibilidade, esse conhecimento de locuções feitas. Isso é a base, eu diria, do trabalho poético. Mais alguma intervenção? Eu queria só dizer uma coisa. Às vezes a questão que se procura nessa intelectualidade de uma forma demasiado literal é muito perigoso, porque para mim, por exemplo, o texto que foi citado sobre o mendigo, aí é que está a citação da passagem do Baudelaire. Portanto, ou seja, a maneira como as coisas viajam de um texto para o outro não é tão literal como isso. Aqui há uma senhora a passar na rua, se aparece outra a passar na rua, num poema, estamos a ver. E isso acho que é empobrecedor da leitura do texto do Mário Diniz. Por outro lado, há toda a questão do que é uma língua estrangeira. Como dizia o Otávio Paz, todo homem precisa de uma língua estrangeira. E, portanto, aquilo que é estranho é que esta língua é estrangeira e é estranhamente familiar. Aí é que está. É preciso descentrar essa coisa para se perceber exatamente a operação, que é ao mesmo tempo de revelação e camuflagem. Ou seja, há um poder enorme da intimidade neste livro e ao mesmo tempo há um processo que tem a ver com o pudor e que é de camuflagem. E acho que aí se percebe bem o recurso a uma língua que há ao mesmo tempo. Mais alguma intervenção? Não? Reservam-se para daqui a bocado, uma vez que vamos continuar com a poesia e um bocadinho com os painéis. Posso só dizer também à Sara, só para enriquecer, mas não tenho a certeza absoluta, mas acho que há um quadro do Mário Diniz que se chama Nasce uma Flor de Pranto. Acho que para além de ser um verso, também é um título de um quadro. Então, posto isto, vamos ter um pequeno intervalo e regressaremos. Portanto, outro painel sobre poesia, vai fazer isso.